ensinando como ativar narração brasileira no FIFA Mobile. Configurações, opções de volume, e aqui está. Você pode ativar a narração ainda mais, efeitos sonoros do estádio. Fiquem com o resultado. Vou só esperar a... Para você ligado e para você ligada na tela da EA Sports, falamos ao vivo do Nordeste do Catar, aqui ao Bahia. É assim que fica. Aqui na cabine comigo, Gustavo Villani, está o comentarista Caio Gostaram? Ribeiro. Deixe muito like.